Som, teste. Som, teste, testando. Som. Som, teste, som. É do agudo? Som, teste. Um, dois, som. Teste. Tem a longa e tem a breve. Você vai ler essa, que é a que está no fundo. Tua bondade infinita me perdoar.
Som. A ti, meu Deus, elevo meu coração.
dia a todos. Bom dia. Esta Santa Eucaristia será celebrada na intenção dos nossos irmãos falecidos. Idalina Destro Pasquini, sétimo dia de falecimento. Ivone Heidi Feres, um ano de falecimento. Ronaldo de Farias Barbosa. Zita Maria Pinheiro. Família Garcia e Assis Oliveira. Família Espínola. Pelas Almas, Nicodemos da Silveira. Maria Martins de Souza e família, Joaquim Pedro Souza Campos, Ângela Bertelli. E também nós rezamos, em ação de graças pelo batizado de Zion Bogéia Matos, em ação de graças por Luciana e Marcos Paulo Turano, que hoje fazem 2 anos de matrimônio, pela saúde de Maria Cândida dos Santos Carone, pela saúde de Maria Isabel Rezende, pela saúde de Maria Estela e Carlos Eduardo, por uma intenção de Maria Lúcia, por uma graça especial, pela saúde de Rosângela Giacom, pela saúde de Maria Regina Borges Franco, pela saúde de Renata Zampieri, por uma intenção particular de Renato Escardoa, pela saúde de Tatiana Neves e em ação de graças pelo aniversário de Larissa. Hoje é o terceiro domingo da quaresma. Irmãos e irmãs, nosso caminho quaresmal se renova por esta celebração. Nós somos o povo santo que o Senhor Deus reuniu e com o qual realizou sua aliança, oferecendo-nos seus mandamentos e enviando-nos seu Filho para ser, de modo definitivo, o templo vivo e verdadeiro onde nos encontramos com Deus e com Ele nos reconciliamos. Espírito Santo. Amém. Queridos irmãos e irmãs, sejam todos bem-vindos. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Bom dia a todos. Bom dia. Com todo o nosso coração estamos juntos para participarmos desta Santa Missa. É um pouco de tempo, mas o encontro com o Senhor e esse encontro transforma a nossa vida. Esteja sempre com seu coração aberto. Para celebrar com dignidade estes santos mistérios, faça o convite para o ato penitencial. Vamos fechar os nossos olhos um instante. Para nós, este é o momento do perdão, da misericórdia, da reconciliação. Peça que o Senhor te perdoe. Querido Deus, reconhecemos que fracassamos muitas vezes, te abandonando, te decepcionando, entristecendo o vosso coração. Te pedimos o teu perdão, a tua misericórdia. Derrama sobre nós o teu Espírito Santo. Espírito Santo de Deus, fogo abrasador, dissipe as nossas trevas. Precisamos, Senhor, da tua ressurreição. Não podemos continuar aprisionados na sombra da morte.
ressuscite a nossa vida, perdoe a cada um de nós. Por isso, agora, através do nosso canto, vamos expressar o nosso arrependimento ao Senhor que nos ama, nos perdoa e ressuscita a nossa vida. Tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e fraquezas e nos conduza à vida eterna. Amém. Queridos irmãos e irmãs, estamos rezando esta Santa Missa por todas as intenções colocadas sobre o altar. Lembramos o sétimo dia da nossa irmã Idalina. Para os familiares, ela está junto do Senhor, contemplando a face do Senhor, como também a nossa irmã Ivone, um ano de falecimento, e está junto do Senhor. Rezo por vocês, familiares, pedindo que o Senhor vos console. Queridos irmãos e irmãs, vamos orar. Cada um de nós temos agora um pedido para fazer a Deus. Faça o seu pedido com todo o seu coração. Peço a Deus por cada um de vocês, pelas vossas famílias, e lembrando sempre de uma forma especial os nossos irmãos doentes, nossos irmãos que sofrem. Ó Deus, autor de toda misericórdia e bondade, que indicaste o jejum, a oração e a esmola como remédio contra o pecado, acolhei benigno esta confissão da nossa humildade, para que, reconhecendo as nossas faltas, sejamos sempre regenerados pela vossa misericórdia. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Podemos assentar. O Senhor, nosso Deus, fiel às suas promessas, nos convoca para a observância de seus mandamentos, na certeza de que nossa felicidade depende da atenção à palavra, escutemos. Leitura do livro do Êxodo. Naqueles dias, Deus pronunciou todas essas palavras: Eu sou o Senhor teu Deus que te tirou do Egito, da casa da escravidão. Não terás outros deuses além de mim. Não farás para ti imagem esculpida, nem figura alguma do que existe em cima nos céus ou embaixo na terra,
ou do que existe nas águas debaixo da terra. Não te prostrarás diante desses deuses, nem lhes prestarás culto, pois eu sou o Senhor teu Deus, um Deus ciumento. Castigo a culpa dos pais nos filhos até a terceira e quarta geração dos que me odeiam, mas uso de misericórdia por 1000 gerações com aqueles que me amam e guardam os meus mandamentos. Não pronunciarás o nome do Senhor teu Deus em vão, porque o Senhor não deixará sem castigo quem pronunciar seu nome em vão. Lembra-te de santificar o dia de sábado. Trabalharás durante 6 dias e farás todos os seus trabalhos, mas o 7º dia é sábado, dedicado ao Senhor teu Deus. Não farás trabalho algum, nem tu, nem teu filho, nem tua filha, nem teu escravo, nem tua escrava, nem teu gado, nem o estrangeiro que vive em tuas cidades. Porque o Senhor fez em 6 dias o céu, a terra e o mar, e tudo o que eles contêm. Mas no 7º dia descansou. Por isso, o Senhor abençoou o dia de sábado e o santificou. Honra teu pai e tua mãe, para que vivas longos anos na terra que o Senhor teu Deus te dará. Não matarás, não cometerás adultério, não furtarás, não levantarás falso testemunho contra o teu próximo. Não cobiçarás a casa do teu próximo, não cobiçarás a mulher do teu próximo, nem seu escravo, nem sua escrava, nem seu boi, nem o seu jumento, nem coisa alguma que lhe pertença. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Senhor, tem palavras de vida eterna. Senhor, tem palavra de vida eterna. Todos juntos. Senhor, tem palavras de vida eterna. Senhor, tem palavras de vida eterna. A lei do Senhor Deus é perfeita, conforto para a alma. O testemunho do Senhor é fiel, sabedoria dos humildes. Os preceitos do Senhor são precisos, alegria ao coração. O mandamento do Senhor é brilhante, para os olhos é uma luz. É puro o temor do Senhor, imutável para sempre. Os julgamentos do Senhor são corretos e justos igualmente. Mais desejáveis do que o ouro são eles, do que o ouro refinado. Suas palavras são mais doces que o mel que sai dos favos. Senhor, tem palavras de vida eterna. Palavras de vida eterna. Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, os judeus pedem sinais milagrosos. Os gregos procuram sabedoria. Nós, porém, pregamos Cristo crucificado. Escândalo para os judeus e insensatez para os pagãos. Mas, para os que são chamados, tanto judeus como os gregos, esse Cristo é poder de Deus e sabedoria de Deus. Pois o que é dito em insensatez de Deus é mais sábio do que os homens, e o que é dito fraqueza de Deus é mais forte do que os homens. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Todos de pé para a aclamação do Evangelho. Todo joelho se dobrará e toda língua proclamará que Jesus Cristo é o Senhor. Todo joelho se dobrará. Toda língua proclamará que
poderá me Irmãos e irmãs, o Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Estava próxima a Páscoa dos judeus e Jesus subiu a Jerusalém. No templo, encontrou os vendedores de bois, ovelhas e pombas. E os cambistas que estavam aí sentados, fez então um chicote de cordas, expulsou todos o templo, junto com as ovelhas e os bois, espalhou as moedas, derrubou as mesas dos cambistas, e disse aos que vendiam pombas, tirai isso daqui, não façais a casa de meu pai uma casa de comércio. Seus discípulos lembraram-se mais tarde que a Escritura diz, o zelo por tua casa me consumirá. Então os judeus perguntaram a Jesus, que sinal nos mostra para agir assim? Ele respondeu, destruí esse templo e em 3 dias eu o levantarei. Os judeus disseram, 46 anos foram precisos para a construção desse santuário e tu levantarás em 3 dias. Mas Jesus estava falando do templo do seu corpo. Quando Jesus ressuscitou, os discípulos lembraram-se do que ele tinha dito e acreditaram na Escritura e na palavra dele. Jesus estava em Jerusalém durante a festa da Páscoa, vendo os sinais que realizava, muitos creram no seu nome. Mas Jesus não lhes dava crédito, pois ele conhecia a todos e não precisava do testemunho de ninguém acerca do ser humano, porque ele conhecia o homem por dentro. Irmãos e irmãs, esta é a palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos e irmãs, hoje o tema nos fala justamente sobre duas palavras muito importantes. Nos fala sobre a lei, caminhar obedecendo a Deus, obedecendo o que Deus pede. E a segunda palavra é o templo. O templo é o próprio corpo de nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitado. Por isso que acabamos de ouvir no Evangelho de São João os sacerdotes, os fariseus dizendo: por que ages assim? E Jesus disse, destruí esse templo e eu o reconstruirei, o levantarei em 3 dias. E eles respondem, foram precisos 46 anos para construir santuário e você o levantará em 3 dias. Jesus estava falando do seu próprio corpo, da sua ressurreição, da sua vida plena em Deus nosso Senhor. Quando ele ressuscitou, os discípulos acreditaram na palavra e em nosso Senhor Jesus Cristo. Por isso a lei, caminhar obedecendo a Deus, e o templo, o corpo ressuscitado de nosso Senhor Jesus Cristo. Por isso que sempre São Paulo lembra, nós somos o templo do Deus Altíssimo. Em mim, em você, em cada um de nós habita a Santíssima Trindade. O Espírito Santo de Deus mora em vós, habita em vós. Ou seja, somos templos do Deus Altíssimo. No primeiro texto do livro do Êxodo, nós vemos o decálogo, os 10 mandamentos. Também as 10 palavras de Deus. Isso é muito importante. 10 palavras de Deus. Jesus é o Verbo. O Verbo, a palavra, se fez carne e veio habitar no meio de nós. E o que Deus pede para Moisés? Que a comunidade dos filhos de Israel coloque em prática os seus mandamentos.
Coloque em prática estas palavras. Queridos irmãos e irmãs, se o mundo, se nós hoje colocássemos em prática os 10 mandamentos, esse mundo não seria tão violento, não seria tão destruidor, não seria tão fazendo tanto mal para as pessoas. Por isso que ele nos fala, é uma palavra bastante especial, mostrando para cada um de nós, dizendo: honra teu pai e tua mãe, ou seja, para que vivas longos anos na terra que o Senhor Deus te dará. Não matarás, não cometerás adultério, não furtarás, não levantarás falso testemunho contra o teu próximo, não cobiçarás a casa do teu próximo, não cobiçarás a mulher do teu próximo. Ou seja, por isso que eu disse, se cada um de nós coloca em prática os mandamentos do Senhor, ou seja, seríamos muito, muito mais felizes, teria muito, muito mais paz em nossas vidas. Por isso, quem ama verdadeiramente, que observa as palavras de Deus nos 10 mandamentos, ou seja, não rouba, não mata, não comete adultério, não cobiça aquilo que é dos outros, ou seja, essa é uma palavra dada para cada um de nós, mostrando para cada um de nós o caminho que devemos seguir. É um caminho catequético. Cada dia é importante que cada um de nós possa olhar para o Senhor e dizer, isso também como tarefa da nossa semana: Senhor, me ajude a viver os 10 mandamentos, me ajude a não matar, a não roubar, me ajude a não cometer adultério, me ajude a não cobiçar as coisas dos outros, me ajude a não levantar falso testemunho, me ajude a viver a vossa palavra. Por isso, queridos irmãos e irmãs, Jesus depois resume os 10 mandamentos em 2 mandamentos. Amarás a Deus com todo o seu coração, com toda a sua alma, com todo o teu ser. E o segundo, e ao próximo como a ti mesmo. Mais uma vez, quem ama o próximo como a ti mesmo, quem ama a Deus, quem ama o próximo como a ti mesmo, não faz mal para ninguém, não prejudica ninguém, não mata ninguém. Por isso, esse é o convite para nós, colocar em prática a palavra do Senhor. E a carta que Paulo escreve aos Coríntios é uma palavra muito especial, porque mostra a cada um de nós a máxima expressão do amor de Deus por nós. Ou seja, Jesus crucificado, escândalo para os judeus. Ou seja, eles não acreditaram, não abriram o coração, não acolheram o Senhor. Nós acreditamos que Jesus, na sua cruz, trouxe para ele os nossos pecados, as nossas misérias, derramou seu sangue para a nossa salvação. Por isso aí está a maior expressão do amor de Deus por mim, por você, por cada um de nós, a entrega de nosso Senhor Jesus Cristo. Aquilo que as pessoas não aceitavam, não acreditavam, Deus transformou tudo, deu seu único filho para a nossa salvação. E concluindo com o Evangelho, já no início nós vemos Jesus no templo de Jerusalém. E quando ele chega no templo de Jerusalém, está verdadeiramente um comércio. Todo mundo falando, todo mundo comprando, todo mundo fazendo troca, cambiando, todo mundo fazendo tantas coisas, menos a intimidade com Deus, menos a oração com o Senhor, menos aquele contato com Deus Altíssimo. Por isso que Jesus faz aquele chicote de corda e expulsa todos do templo. Ou seja, o zelo pela casa do Pai me consumirá. Sim, Jesus leva cada um de nós a essa compreensão. O templo de Jerusalém é o local sagrado, o local da bênção, o local da graça, o local do próprio Deus, e eles transformaram tudo isso. Por isso que Jesus age dessa forma, mostrando para cada um de nós que hoje os templos visíveis, sensíveis, as nossas igrejas, deve ser também esse local de oração, deve ser esse local de silêncio, deve ser esse local de intimidade com o Senhor. Buscamos hoje a nossa igreja para ter esse encontro com o Senhor, esse contato com o Senhor, essa
esse estar junto dele que nos liberta, que nos salva, que nos transforma. Por isso hoje, diante dessa palavra, eu rezo por cada um de vocês, peço que o Senhor vos ilumine com o seu Espírito Santo e que todos nós possamos lembrar: o zelo pela casa do Senhor me consumirá. E como tarefa da nossa semana, mais uma vez, como já disse, cada dia peço a Jesus: Senhor, me ajude a viver a vossa palavra, me ajude a colocar em prática os mandamentos, me ajude a viver esse amor para com Deus e esse amor para com o próximo. É isso que agrada ao Senhor, é isso que o Senhor espera de cada um de nós. De coração eu rezo e peço a Deus por todos. Amém? Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne. Amém. Irmãos e irmãs, supliquemos a Deus Pai que fortaleça a nossa fé e aumente o desejo de vivermos no seu amor. Rezamos confiantes: purificai-nos, Senhor, e dai-nos a vossa salvação. Purificai, Senhor, e dai-nos vossa salvação. Purificai, Senhor, a vossa... Desculpe. Purificai, Senhor, a vossa igreja em São Paulo e todo comodismo e desânimo na missão. Purificai-nos, Senhor, e dai-nos a vossa salvação. Purificai, Senhor, as estruturas públicas de toda a corrupção, intolerância e das práticas violentas. Purificai-nos, Senhor, e dai-nos a vossa salvação. Purificai, Senhor, nossa comunidade da indiferença diante de quem sofre. Purificai-nos, Senhor, e dai-nos a vossa salvação. Purificai, Senhor, as famílias da divisão e da falta de diálogo. Purificai-nos, Senhor, e dai-nos a vossa salvação. Purificai, Senhor, as vossas pastorais de uma ação desprovida da mística do Evangelho. Purificai-nos, Senhor, e dai-nos a vossa salvação. Tudo isso vos pedimos, ó Pai, por Cristo nosso Senhor. Amém. Pode sentar para cantarmos juntos o nosso ofertório. Ao pobre e ao sofredor.
irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, o Senhor, por Tuas mãos este sacrifício, para a glória do Seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Senhor de bondade, concedei-nos por esse sacrifício que, pedindo perdão de nossos pecados, saibamos perdoar os nossos irmãos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Damos graças ao Senhor nosso Deus. É o nosso dever e a nossa salvação. Na verdade, é digno e justo o nosso dever e salvação dar-vos graças, sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Pois estabelecestes este tempo privilegiado de salvação, para que vossos filhos e filhas, livres dos afetos desordenados, recuperem a pureza do coração e, usando as coisas que passam, dediquem-se mais às que não passam. Por isso, com todos os anjos e santos, nós os louvamos sem cessar, dizendo a uma só voz: Santo, Santo, Santo. Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, vós sois santo, ó Deus do universo, e tudo o que criaste proclama o vosso louvor, porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas, e não cessais de reunir para vós um povo que vos ofereça em toda parte, do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Por isso, ó Pai, nós vos suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue do vosso Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, que nos mandou celebrar este mistério. Enviai o vosso Espírito Santo. Na noite em que ia ser entregue, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu-o e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, pronunciou a bênção de ação de graças e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Queridos irmãos e irmãs, mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, ó Pai, o memorial da paixão redentora do vosso Filho, da sua gloriosa ressurreição e ascensão ao céu, enquanto esperamos sua nova vinda, nós oferecemos em ação de graças esse sacrifício vivo e santo. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oblação da vossa igreja e reconhecei nela o sacrifício que nos reconciliou convosco. Concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, repletos do Espírito Santo, nos tornamos em Cristo um só corpo e um só Espírito. O Espírito nos una num só corpo. Que o mesmo Espírito faça de nós uma eterna oferenda, para alcançarmos a herança com os vossos eleitos, a Santíssima Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os vossos santos apóstolos e gloriosos mártires, e todos os santos que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E nós vos suplicamos, Senhor, que sacrifique a nossa reconciliação, estenda a paz e salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa igreja, que caminha neste mundo,
com o vosso servo Papa Francisco, nosso Bispo Odilo, com os bispos do mundo inteiro, os presbíteros e diáconos, os outros ministros e o povo por vós redimidos, atendei propício às preces dessa família, que reunisse em vossa presença, reconduzi a vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida. Lembremos o sétimo dia da nossa irmã Idalina e um ano de nossa irmã Ivone. E de todos os que morreram na vossa amizade, unidos a eles, esperamos também nós saciar-nos eternamente da vossa glória. Por Cristo Senhor nosso, por Ele dais ao mundo todo o bem e toda a graça. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Queridos irmãos e irmãs, rezemos com muito amor e confiança a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador, Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Queridos irmãos e irmãs, felizes somos todos nós. O Senhor que nos ama, nos chama pelo nosso nome, para juntos participarmos da sua ceia. Eis aqui o Cordeiro de Deus, Jesus, aquele que tira todo o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salva. O corpo de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Tu és minha vida, outro Deus.
Tenho esperado que viestes a mim. Tenho esperado que me fales. Tenho esperado que estivesses assim. Eu sei bem que tens vivido. Sei também que tens chorado. Eu sei bem que tens sofrido. Pois permaneço ao teu lado. Ninguém te ama como eu. Ninguém te ama como eu. Olhe pra cruz, essa é a minha grande prova. Ninguém te ama como eu. Do seu coração, agradeça agora ao Senhor. Quão grande é a bondade de Deus, quão grande é o seu amor para com todos nós, quantas bênçãos, quantas graças, quantos milagres Ele realiza dia a dia na sua vida, na sua família. O fato de estarmos todos juntos é uma grande bênção, é um dom de Deus, é um milagre. Vai agradecendo a Ele. Obrigado, Senhor. Obrigado por esta santa missa. Para nós, um pouco de tempo, mas um tempo de bênçãos, de graça, de salvação. Muito obrigado, Senhor, por amar a cada um de nós, não levando em conta nossa condição humana. Obrigado, Senhor, pelos milagres que realiza dia a dia em nossa vida. Nem somos merecedores de tão grande amor. Por isso, com todo o nosso coração, te louvamos, te agradecemos e te bendizemos. Glórias e louvores a ti, Senhor. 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 Queridos irmãos e irmãs, oremos. Senhor, tendo recebido o penhor do mistério celeste, e já saciado na terra com o pão do céu, nós os pedimos humildemente que se manifeste em nossa vida o que o sacramento realizou em nós. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Peçamos a Nossa Senhora pelas vocações. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. São José, rogai por nós. Queridos irmãos e irmãs, lembramos, quinta-feira, nós vamos ter o início da catequese para os adultos. Quem não foi batizado, quem não fez primeira comunhão, quem não foi crismado. Então, quinta-feira, às 20 horas, no subsolo da nossa igreja. É eu que administro também esses encontros. Portanto, eu espero os que não têm esses sacramentos ainda, que venham participar conosco. Pode depois, ali mesmo, na nossa sala, no subsolo, fazer a sua inscrição. Mas é um momento importante que a igreja, ela abre, ela dá essa oportunidade justamente para que as pessoas possam fazer essa preparação para ter os sacramentos, tanto do batismo, como também da primeira Eucaristia, como também da Crisma. Portanto, quinta-feira, às 20 horas, no subsolo da nossa igreja. Lembramos também a campanha das caixas de bombons.
A gente lembra a todos que a campanha está continuando, né? Nós já estamos no início de março, lembramos que dia 31 de março já é a Páscoa, portanto a gente pede a vossa ajuda, a vossa colaboração. Eu só pediria que, ao invés de fazer PIX, o nosso PIX está com um problema, então seja, traga no próximo domingo em dinheiro, aí pode entregar para o Dr. Roberto ou para mim também. Lembramos também que todas as quartas-feiras, 16 horas, nós temos a Via Sacra, aqui nossa igreja, concluindo com a celebração da missa às 17 horas. E depois, no final da nossa missa, vai ser entregue nas portas as capelinhas com a novena de São José. Lembramos que dia 19 estaremos celebrando solenemente o nosso padroeiro São José. Então, ou seja, essas capelinhas com a novena vai ser entregue para que você possa fazer a sua novena em família, na sua casa. Então, ou seja, leve e reze. Ou seja, peça São José, e São José é aquele que intercede por cada um de nós, aquele que, junto da Sagrada Família, Jesus e Maria, concede aquilo que precisamos, aquilo que necessitamos. Então, no final da missa, peço que não saiam antes de pegar também essa novena, a capelinha de São José. Eu e o Márcio vamos agora passar a bênção a todos vocês, aspergindo. É um momento especial, onde essa bênção é para você e também para a sua família. Peço que não saia da igreja até que voltar para dar a bênção final. Existe um poço no meio do deserto, e o povo passa perto, dá sede a reclamar. Eu quero um rio de água viva.
Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Queridos irmãos e irmãs, tenham todos um bom domingo, uma boa semana. Ide em paz, o Senhor e Nossa Senhora vos acompanhem. Graças a Deus. Deus abençoe a todos. Amém. Abençoe o Senhor também.